O solo recebe o preparo, recebe o afago do agricultor. Recebe as sementes e os nutrientes que fazem as plantas se encherem de flor. Da natureza recebem a água, recebem a luz, recebem o calor. E a recompensa é plantação bonita e colheita farta em sinal de amor. Semente São Francisco, as variedades mais produtivas do mercado. Quem planta, planta qualidade.